E aí pessoal, bem-vindo mais uma receitinha aí, homem na cozinha. Ó, hoje eu vou preparar para vocês aqui, ó, uma almôndega de carne de soja, tá? Que não deixa a desejar nenhuma almôndega de carne. Fica sensacional, maravilhosa. Aos vegetarianos aí, ó, ela é sensacional, tá bom? Eu como sempre, eu sou carnívoro, eu como carne, como peixe, enfim, adoro essa receita. Como mesmo, que é muito boa, tá? Então, eu vou passar para vocês hoje aí passo a passo certinho como que faz, tá? E lembrando que eu vou deixar os ingredientes na descrição do vídeo certinho para vocês, tá bom? Então vamos lá, ó, 2 xícaras de carne de soja, tá? Proteína da soja aqui, tá? A gente vai usar aqui para dar uma coisinha bacana aqui nessa soja, 2 colheres de extrato de tomate, eu tenho páprica e também eu tenho aqui colorau, tá bom? É mais ou menos aproximadamente meia colherzinha de chá, tá? Então isso aqui, ó, é pra gente fazer o tempero, depois de a gente fazer aí a gente dá uma hidratada nessa soja. A gente vai usar cebola ralada, tá? Tem que ser cebola raladinha, alho e um pouquinho de coentro ou salsinha ou cebolinha que vocês preferirem, tá bom? Então vamos lá, ó. Eu vou usar aqui quatro. Eu tenho aqui 2 xícaras de soja, 240 ml ou 240 gramas, tá certo? Para 4 xícaras. Então são 2 xícaras de proteína de soja para 4 xícaras de água, tá bom? Então vamos lá. Primeiramente aqui, ó, 4 xícaras de água. A gente vai misturar aqui, ó, a páprica e o colorau, tá? O extrato, 2 colheres de extrato de tomate, tá? Ou molho de tomate, não precisa ser o extrato, tá bom? Ó, tá certo? E um pouquinho de sal, tá? Então esse é pra quê? Sal aqui, ó, só um, ó, a pontinha de uma colher, tá? Bem pouquinho. Dá uma boa misturada. E aí a gente vai colocar isso aqui para ferver, tá bom? Fervendo, a gente joga a proteína da soja aqui. Ferveu aqui, tá? Essa água, pode jogar aqui a soja. Agora aqui, ó, só deixar ela hidratar, tá bom? Então vou jogar de lado aqui e deixar ela dar uma hidratada, tá? Uns 20 minutinhos, depois eu volto, tá bom? Bom, passaram-se 20 minutos, ó. Agora aqui, ó, é só a gente peneirar, tá? Ó, como absorveu bem a água, ficou bem hidratada aí a soja, ó. Vamos jogar tudo aqui, ó. Vamos jogar tudo aqui. Agora é espremer, tá? Vamos tirar toda a água dela, tá bom? É só espremer bem, ó. Uma peneirinha. Certo? Eu vou espremer tudo e depois a gente volta para temperar. Escorreu, bem escorridinho, ó, bem soltinho. Carne de soja, tá? Bem espremidinha ali no escorredor. O que que a gente vai fazer agora aqui, ó? 2 ovos, tá? 2 ovos. Dá uma boa misturada aqui, ó. Os ovos, tá? Uma colherzinha de alho picada. E uma colherzinha aqui de cebola ralada, tá? Uma cebolinha ralada. Por que eu ralo a cebola? Porque na hora de você fazer as bolinhas, a gente não tem que ter pedaços de cebola que pode quebrar a almôndega, tá? Então, ideal você ralar a cebola, tá? Se você tiver cebola em pó, alho em pó, melhor ainda, tá bom? Se você não tiver, o ideal é isso aí. Vamos colocar uma salsinha aqui, ó, hoje eu vou colocar, na verdade, coentro, tá? Um pouquinho de coentro. Se é salsinha, cebolinha que vocês gostarem, pode colocar, tá bom? Uma pimentinha do reino. Isso aí é de vocês, tá? Então eu vou colocar aqui só, na verdade, verdadeiramente aqui eu gosto de sal, coentro, tá? Ó, salzinho a gosto. Vai experimentando aí depois. Mistura bem. E agora aqui é o seguinte, tá?
Agora aqui, ó, já misturou todos os ingredientes. Farinha de rosca, você vai colocando aqui, ó. Isso aqui, você vai colocando aos poucos, tá? Até dar uma liga, tá bom? A mão já higienizada, lavada. Passei o Alquim 70 nas mãos, tá? Que isso aqui você vai ter que meter as mãos aqui mesmo para chegar numa liga, tá? Então aqui tem uma xícara, então você vai colocando, tá? Então aqui agora, o que vocês vão fazer? É a mão, tá? Então aqui você vai sentir a textura na mão, ó. Tá certo? Isso aqui não tem jeito de você fazer na colher, ó. Tem que ser na mão. Vamos colocar o restinho. Já vi que tá um negócio meio. Então espreme bem. Mistura bem aqui, ó. Pode amassar mesmo na mão, tá? O que você quer? Você quer um. Pra que dê uma liga. Ó. Então tá aqui, ó. Então aqui vamos ver se a gente consegue fazer uma bolinha. Então você fecha aqui na mão, ó. Você vai fazer uma bolinha padrão, ó. Tá? Fechou na sua mão aqui. Então agora você. Ó. Olha aí, galera. Perfeito, hein? Olha que bolinha linda que fica. Tá? Vou fazer uma outra aí pra vocês verem. Ó. Catou aqui, ó. Aí você vai fazer padrão, você sai de balança. Tá? Fechou aqui a mão, já viu que deu o tamanho certinho, ó. E faz a bolinha, tá? A mão fica meio suja, normal, tá? Se você quiser dar uma lavadinha aí, para depois prosseguir. Aí, galera, rendeu 15 almôndegas, tá? Por isso que a gente faz esse negócio de você hidratar ela no molho de tomate com um pouco de páprica e um pouco de colorau para dar essa cor de carne moída, tá vendo? Ela fica com as carne moída perfeita, tá? Então agora que a gente vai selar elas aqui no óleo, tá bom? Vamos lá. Ó, vamos colocar aqui um fio de óleo, tá? E já vamos colocar as almôndegas aqui, ó. Ela vai dar uma selada nelas todinha, tá? Largar aí, vamos selar elas. Depois a gente vai entrar no molho. Aí dali do molho você já pode fazer uma massa, um macarrão, uma polenta. Ela fica sensacional, tá, galera? Então a gente vai dar uma boa de uma selada nelas, tá? Aí, galera, deu uma boa selada, tá? Agora a gente vai separar aqui, ó. Vamos tirar aqui, reservar no papel toalha ali, tá? Que agora a gente vai fazer um molho pra gente colocar elas, tá? Você pode também, se você quiser comer ela frita, é legal você fritar imersa no óleo, tá? Porque senão ela não frita dentro. Aqui eu só dei uma selada nela, tá certo? Se você quiser comer ela só frita, então tem que ser imersa no óleo ou no air fry. Tá? Colocou no airfryer aí, ela fica sensacional, tá certo? Agora aqui nesse mesmo óleo, a gente vai começar a fazer o molho, tá certo? Então vamos lá. Vamos colocar mais um fiozinho de óleo aqui, tá? Vamos começar fritando esse alho aqui, ó. Vamos lá. Vamos fritar aqui o alho, um dentinho de alho, tá? Um dente de alho, vamos fritar ele. Porque o segredo é o seguinte: para você puxar todo o sabor do alho, você tem que fritar ele, tá? Não adianta você colocar o alho aqui dentro, porque sem fritar ele você não vai puxar o sabor dele, tá? Então você tem que dar uma fritada nele. Quando jogar a cebola vai dar uma quebrada nessa fritura, e aí sim vai puxar o sabor do alho e da cebola junto, tá certo? Já fritou o alho aqui, ó. Vamos entrar com a cebola, tá? Uma colherzinha de sobremesa de cebola, tá? Então agora aqui, ó, só misturar. Pra poder quebrar essa
fritura aqui do alho, tá? Ó, tá vendo? Aí já corta. Ó, já deu uma boa refogada aqui, ó. Agora vamos jogar o molho, tá? Vamos lá. Uma caixinha de molho de tomate, tá? Agora é só deixar dar uma misturadinha. Coloquei aqui, ó, já o molho. Agora que misturei mais meia xícara de água aqui no sachêzinho, ó, tá? E agora a gente vai deixar apurar, tá bom? A gente vai entrar com o sal, ó. Vamos entrar com o sal aqui, ó. A pontinha aqui é uma colher de sobremesa de sal, bem rasinha, tá? Vamos misturar aqui. Um pouquinho aqui de coentro. Pessoal, tempero aqui no molho é de vocês, tá? É a gosto. Do jeito que vocês prepararem o seu molho de vocês é o ideal, tá? Então eu preparo dessa forma aqui. Tá certo? Agora eu vou deixar dar uma fervidinha e já. Aí já volto para colocar as almôndegas. Aqui agora, vamos colocar as almôndegas, tá? E agora a gente vai deixar aqui, ó, cozinhar por uns 5 minutinhos, tá? Ó. A gente vai tampar isso aqui, deixar por uns 5 minutinhos, depois a gente volta aí pra finalizar, tá bom? Aí, pessoal, tá? Aí joguei aqui um coentro aqui em cima, tá? Uma receitinha que ficou sensacional, maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado, tá? Se inscreva no canal, me siga no Instagram e até a próxima. Valeu, galera!